legal. Por causa dele aqui, a carinha dele. O Felipe tá em Curitiba? Se eu entendi? Tá chegando. Ah, tá. Deve estar tá levando o suor da mãe. Tem a mãe de um deles que tá lá. É, que era ali, né? Tá bom. E você escutou? O Piatã. Ele revezou todos os outros jogadores, menos o Felipe. É? E daí disse que na hora que ele Mas foi pra falar, assim, ele falou que queria mais Felipes, não. Não vou. Ele joga bem mesmo. Eu posso comer esse carro. Gostei dessa daqui. Ficou bonito. Parece que te mostrei, tem mais. Tem eu séria, não sei qual. Aquela foi a primeira? É, então É. foi essa que te mostrei. E a minha acho que eu queria uma só. Deixa eu ver. Essa, deixa eu ver, vira aqui. Acho que é essa aí, né? Papai. No shopping. Ok. No shopping, ok.